Vamos agora à questão número 11. Essa dá um pouquinho mais de trabalho para a gente interpretar a questão e montar o raciocínio. Então, tem que ler com calma para não se perder na montagem. Mas não é nada que a gente não tenha visto também. Então, eu vou ler aqui para os senhores e depois eu coloco ali no quadro a solução. Então, ele fala assim: uma empresa produz e vende determinado tipo de produto. A quantidade que ele consegue vender varia conforme o preço, da seguinte forma. Há um preço Y. O preço ele chamou de Y. E a quantidade vendida. Ele chamou de X. E ele fala que existe uma relação entre eles. Que relação é essa? Que Y é igual a 100 menos X. Ou seja, o preço da minha mercadoria, ele varia conforme a minha quantidade produzida. Então, quanto mais eu produzo, mais baixo vai ficando o preço. Ó, se eu produzir 50 unidades, o preço é 100 menos 50, vai dar 50. Se eu produzir 70, 100 menos 70, 30. Então, aqui é o preço em função da quantidade produzida. Tá? Essa interpretação aqui é importante. É o que mais que ele fala. Sabendo que a receita, quantidade vendida vezes o preço de venda, então quantidade vendida, que é X vezes o preço de venda, é igual a quanto? Ele chamou isso aqui de receita. E esse valor ele disse que é igual a 2.500. O que que ele me pede no final? Pode-se afirmar que a quantidade vendida foi, porque aqui é a quantidade vendida. Né? Vai a quantidade vendida, eu tenho que achar o valor de X. Então, vou montar minha equação em função de X, para não perder tanto tempo. Então, o que que ele fala para mim? Que meu preço de venda é igual a 100 vezes a quantidade vendida. E que minha quantidade de arrecadada, que é o produto da venda vezes o preço, é 2.500. Então, eu tenho aqui um sistemazinho, certo? De duas equações ou duas hipóteses. Então, o que que eu vou fazer? Eu já tenho a valor na primeira variável. Eu substituo aqui embaixo. Porque está aí, eu vou botar essa expressão aqui. Então, o que que eu vou ter aqui? 100 menos x, que é o valor de y, vezes x, vai ser igual a quanto? 2.500. Aqui eu faço a distributiva. 100x menos x2 igual a 2.500. Vou passar tudo do lado de lá. Vai ficar zero igual. Esses dois ficam positivos. Menos 100x mais 2.500. Ou posso botar o zero para ajudar também. Ou seja, x2 menos 100x mais 2.500 é igual a zero. E a partir daqui, nós já fizemos diversos exercícios, só fazer a forma resolutiva. Então vamos resolver essa forma resolutiva. X vai dar igual a quanto? Menos b vai dar 100, mais ou menos raiz quadrada, 100 ao quadrado, vai dar 4 zeros, 10.000. Menos 4 vezes o a é 1 e o c é 2.500. Dividido por 2. Ou seja, 100 mais ou menos 10.000 aqui, 4 vezes 2.500 vai dar 10.000 também. 10.000 menos 10.000, 0. Raiz de 0 é 0. Vai ficar só 100 sobre 2. Logo, minha quantidade vendida é quanto? 50. Ó, o x da minha quantidade vendida deu quanto? 50. E a opção aqui é a letra D. Tá? Letra D, que é 50. Então, questão 11, resposta letra D. Então, é importante salientar, ó, como é que eu começo meu raciocínio? O preço é Y e a quantidade vendida é X. Existe uma relação entre eles. O preço é 100 menos a quantidade vendida, 100 menos x. Mas ele falou para mim que minha arrecadação, que é o produto do meu preço da quantidade vendida, é 2.500. Então tem um sistemazinho aqui, substituí o y aqui embaixo, achei a equação em segundo grau e achei o valor de x, que é 50. Como x é o que eu estou procurando, quantidade vendida,